Agora vamos alternar pessoas, agora 2, 3, 2, 3. Vai. Quem? Eu vou fazer dois. Aí faz o que aí você com os dois. Tá bem. Tem que alternar. Ah, não, você? Os dois primeiro? Não, você e os dois. Se fizeram, você dois. Vai pra lá, homem. Ah, dois, vai aí, você também.